said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold all those little moments. E lá vamos nós, né, gente? Mais um vídeo começando pra vocês, vídeo de compras mensais. Já chegou o dia, gente, de fazer compra. O mês tá passando assim, de galope, como fala a minha avó, né? Então já estamos aqui no Marte Minas, que é um supermercado de atacado e varejo, para fazer as nossas compras do mês. Esse mês eu tenho que repor absolutamente quase tudo, porque muita coisa acabou lá em casa. E aí vou gravar, né? Vou vlogar aqui no Atacadão, como sempre. Família tá aqui comigo. E aí depois em casa eu mostro tudo pra vocês e o valor total, tá bom? Então já vai deixando o joia, porque eu sei que vocês gostam de vídeo de compras mensais. Então clica nesse joia aí, tá bom? E simbora pra mais um vídeo com a gente. Gente, hoje tá difícil de gravar, amor. Pega um pra mim aqui. Eu vou levar um omo, gente. Só que eu vou levar do pequeno, porque eu tenho lá em casa. Desse aqui, amor. Lavagem perfeita. Tá saindo a R$12,90, gente. Eu vou levar o pequeno, porque minha latinha ainda tá em uma quantidade boa. É. Aí uma só dá. Hoje tá com música, o homem tá falando. Tomara que não dê ruim no vídeo, gente. Vamos tentar, né? Amaciante eu não vou levar, tá, gente? Porque eu tenho lá em casa. Então não vai precisar, não. Agora, gente, eu vou pegar uma água sanitária. Vou levar dessa baratinha aqui mesmo, ó. Marina, R$2,69. Ó, esse é o mais em conta, gente, ó. Mas água sanitária, tudo água sanitária. Uma só dessas aqui dá pra mim. Vou levar uma esse mês. Vou pegar o detergente de sempre, né, gente? Limpol. Eu gosto de levar o verdinho, ó. Vou levar 4 esse mês, tá bom? 4 detergentes ao total. Pegar desodorante, gente, agora o esposo gosta desse aqui, ó. Que maravilha, R$9,90, gente. Oh, beleza, deixa eu ver se tem o azul. Não vai ter o azul não, só o verde. Mas eu vou levar o verde mesmo. Vou levar um pro esposo e um pra mim, gente. Aí pra mim, deixa eu ver qual que eu levo. Tem esse aqui, ó, nunca ouvi falar. Chama Mood. Será que é bom, gente? Tá tão baratinho, olha. Eu vou levar um pra experimentar. Eu tô com um da Princípio lá em casa. Aí eu vou levar esse aqui. Vou levar um, gente, pra me experimentar. Tá tão baratinho, olha, R$6,69. Então, vou levar esses dois. Well, maybe it was fate. When you walked in the door, I could have sworn I've seen your face before. So glad that you said hi. Levar esse kit de novo para as meninas. Foi muito bom para o cabelo delas. E ele é super barato. Olha, R$9,98. Shampoo e condicionador. Vou levar um kitzinho também. Senhor cotonete, gente, que não pode ficar sem. Esse mês a gente não pegou? Passamos aperto. Misericórdia. Vou pegar esse aqui baratinho, ó. R$2,89. Vou levar ele. Pegar lenço umedecido, gente. Sempre mais em conta que eu levo. Vou ver que o mais em conta tá sendo esse aqui, ó. De R$8,90. Ele vem 120. Esse aqui vem 100, esse aqui é mais barato, ó. Vou levar ele mesmo, gente, ó. R$8,90 com 120 toalhinhas. Tomara, gente, que não atrapalhe o vídeo, porque tá com música alta hoje e o moço também não para de falar. Tô tentando fazer o vlog pra vocês. Se de tudo eu ver que tá com muito áudio na hora que eu for editar, eu narro pra vocês todo o vídeo, tá? Vou pegar agora aqui o papel higiênico. Eu sempre levo o Bob. Pegar aqui, gente, vou levar o Mili. Tá saindo a R$16,49. Esse com rolo de 60. Vou levar ele. Pegar aqui, gente, um milho de pipoca. Mas eu quero um Anchieta, que não tem. Vou vir pra cá, ó. Nossa, eu tô amando ele, gente. Ele é muito bom. Cadê? Esse aqui, ó.
Ele é baratinho, mas pensa no milho de pipoca bom, gente, ó. Aí eu vou levar um. Ó, tá saindo a R$3,58. E ele é muito, muito bom. Ele estoura todo, fica maravilhoso a pipoca. Hora de pegar o arroz, gente, ó. Vou olhar o preço pra vocês aqui, ó. Carrijó, R$28,90. Ciagro, que é o que eu sempre levo, ó, R$29,90. Tem o Butuí de R$28,90. Santa Amália, R$29,90. Camil, R$31,90. Eu vou levar o que eu sempre levo, tá, gente? Que é o Ciagro. Ó, tá sempre no mesmo preço, igual os outros, e ele é muito, muito bom. Ui, caiu da minha mão, gente. Vou levar ele mesmo, tá? É um chinelo novo pra esse moço que tá precisando. E aí, moço? Ficou grande? Tá bom? Esse mesmo? 43, 44? É, pezinho pequeno, hein? R$29,90, gente, chinelo. Vou levar um pra esse moço. Olhando aqui o chinelo pro esposo, gente, olha que bonito esse chinelo aqui. Da Ipanema, tipo uma rasteirinha, né? Nossa, eu amei, achei tão bonito. Tem dele assim, tem rosa, tem pretinho. R$62,90, gente. Misericórdia, mas muito bonitinho. Bonitinho mesmo. Esse branco, eu só achei muito fofo. E aqui, gente, o óleo também. R$5,89, R$5,89, mesmo preço. Vou levar o veleiro, que eu sempre levo. Desse mês são 2 litros de óleo, tá? R$5,89. Corredor que faz a festa dela, né? Pegar aqui, gente, um biscoitinho de arroz que eu gosto, que é esse aqui integral, R$5,99. Vou pegar aqui também, gente, 1 quilo de sal. Não tem preço aqui, mas eu preciso de levar. Não tem preço, bem. Pode pegar 2. R$11,99 a batata. O quê? Ah, você vai ver o preço? Vou levar vinagre, gente, pra limpeza, tá? Vinagre de álcool. Sempre levo do mais em conta, que é esse aqui, ó, R$2,39. Vinagre é tudo vinagre, né, gente? Ainda mais que eu uso pra limpeza, então um só dá conta tranquilamente, ó. Levar um. Já milho verde, gente, tá com preço ótimo. Olha, R$2,38 só, amor. Muito barato, gente. Vou levar 3 pacotes. Ketchup, gente, R$10,90. Pegar o leite condensado aqui, gente. O Semil tá R$5,79. Piracanjuba, R$5,48. E o que eu gosto, né? R$4,78. Sempre mais em conta, gente. Esse mês eu vou levar 2. Ó. 2 leite condensado. R$4,78. 2. Creme de leite vão ser 6, gente. Eu peguei do Quatá, que tá R$2,98. Tá tudo quase na mesma faixa de preço. Só essas misturas lácteas que estão mais em conta. Pegar farinha de trigo, gente. Eu sempre tô levando essa aqui, ó. Da Útil. Ela sempre sai mais em conta, ó. R$2,99. E ela é boa, a mesma coisa, tá, gente? Ó. Dá uma diferença grande pras outras. 2 quilos esse mês. Molho de tomate, gente, vou seguir levando o Eti, gente. Olha como que ele é barato, 99 centavos. E ele é muito bom. Esse mês são 8. Gastei todos os molhos lá em casa. Vão ser 8, amor? 3. Aham. 6. 8. Vou pegar o açúcar aqui, gente. Vou levar esse aqui mesmo, ó. Curupi. Cururipê. Saindo a R$17,39, ó. Aquele ali R$17,49. Mesmo preço, né? Vou levar um pacote. O balé é 3 horas. Voltei aqui, gente, que eu tava esquecendo de pegar o feijão, ó. Vamos ver o preço. R$7,47, Elisa. R$6,19, Campo Belo. R$5,19, gente. Carrijó. Nem tem, acabou, ó. Vendeu tudo. R$7,19, Pereira. R$8,79, Campo Belo. Eu tenho feijão preto lá em casa. Eu acho que eu vou levar 2 vermelhos. Isso. 2 vermelhos. R$8,79. Pachá, R$8,79. Levar o Pachá, né, amor? O grão dele tá bonito, gente. Ó, vou levar 2. Esse mês são 2 quilos de feijão. R$8,79 cada. Vou levar 2.
pegar também, gente, farofa. Olha, essa daqui deve ser gostosa, hein? Com bacon. Nova embalagem da Pachá, gente. R$2,98 só. Vou levar uma pra gente. Tem um pedacinho de bacon? Aham. Deve ser uma delícia, né? Vou levar ela mesmo. É, amor, hoje o moço não vai calar a boca um minuto, né? É só eu vir, gente. O dia que eu não tô gravando, ele fica caladinho. Eu vou lá conversar com ele, eu fico tirando dúvida com ele, vai fazendo as compras. Vamos aqui pegar papel toalha, amor. Pegar papel toalha, gente. Aí eu venho aqui e já vejo frigideira. Gente, tô precisando de frigideira, viu? Olha os pratos também, gente, que bonito. Olha esse prato, que lindo. Amei, hein? Olha. Nossa, gente, perfeito, né? Olha o verdinho também, ó, que verde lindo. Esse aqui é o prato fundo. Nossa, que prato lindo. Tá saindo a R$19,90 cada. Muito bonito, né, gente? Amei, amei. E as frigideiras, ó. No caso, eu quero uma frigideira normal pra fazer ovo, não essas fundas, não. Deixa eu pegar aqui. Papel toalha. Ai, de moer alho. Aham. Pegar aqui o papel toalha, a gente sempre pega o mais barato, né? Vocês já sabem. Bianco, mais em conta e é bom também. R$3,99. Levar um pacote. Toda vez que eu venho aqui, gente, eu fico namorando essa queijeira aqui, ó. Essa ai, o fundinho de bambu. Essa é essa aqui, ó. Eu acho tão charmosa essa daqui. É acrílico. R$19,90. Tá barata, né, gente, ó. Tão bonitinha, mas vou me concentrar nas compras. Vamos concentrar nas compras, porque esse mês eu gastei demais, gente. Conto de um aniversário atrás do outro. Então a gente tem que economizar umas coisas, né? Prioridades, prioridades. Então eu não tô precisando de queijeira, eu tenho uma lá em casa. Só por beleza, outro dia a gente compra, né? Agora eu vou ver se o corredor do biscoito desocupou. Preciso de pegar biscoito, mas o corredor tava ocupado. Prometo que hoje ele tá mais barato, ó. Só um. Pode pegar, filha. Biscoito Maizena, que não pode faltar. Desse lado aqui, filha. É, pode ser 6 pacotes, tá? R$3,98, tá muito barato hoje, gente. Meu Deus. Ê, menina do biscoito, hein? Tu gosta de biscoito? Não, imagina. Eu tô vendo. A rosquinha, ó, que você gosta. Vê se é a de coco, porque você levou de leite e não gostou. Lê, é de coco? É, ó. R$5,98, isso. Leva uma pra você. E aqui o biscoitinho que vocês gostam? Pega aqui. Aqui, ó. Dois. Pode pegar três. Isso. Pronto. Muito biscoito. Muito biscoito. Bom que não falta, porque agora tem esse aqui, ó. É. Pegar aqui, gente, o achocolatado delas. Eu sempre levo 3 corações. Uai, gente, tá na promoção, ó. Nescau, mas é do pequeno, gente. Do pequeno. Então sai mais em conta esse aqui, ó. R$16,98. O Toddy é 700 gramas. É, esse aqui sai mais em conta mesmo. Acho que ele é 1 quilo, né? E as crianças gostam muito dele, ó. Ele é muito gostoso, gente. É igual o Nescau, só que mais barato, né? Saindo, ó, R$16,98. É bom pacote. Pegar aqui o fermento, gente. Que não pode faltar na casa da Fran, né? Fermento pra fazer bolo. Eu vou levar de fazer pão. Deixa eu ver o preço aqui, ó. R$2,29 da Flashman. Nossa, esse aqui é muito bom, ó. Muito bom, R$2,98. Esse de R$1,49 acabou. Vai esse aqui mesmo. Vou levar 2 desse daqui. E vou levar um fermento pequeno. Desse aqui, ó. R$3,49. A gente vai lá pegar o leite, gente. Porque já coloca no carrinho, já deixa o espacinho dele ali. Que aí depois a gente vem pegar as misturas, né? As carnes. É, já vou passar olhando o preço da feira, gente. Porque ontem eu passei aqui, lembra, amor, que tava tudo barato. O tomate tava R$4. Mas eu acho que hoje não tá mais. Mas eu vou olhar pra ver se tá. Pegamos o leite aqui, gente. R$4,48 o Ita. Eu não gosto muito porque tem que cortar, né? Mas tá dando diferença de quase R$7 dos outros, ó, que é de tampinha. Então vamos levar esse aqui mesmo. Notou? Agora... Oi, amor. Esse, no caso, não sai da faca, né, amor? Levar nossas torradinhas aqui, amor? Não tem a verdinha, amor. Vou levar essa aqui mesmo. Multicereais. Tá tudo a mesma coisa, né? É, mas eu vou levar um pacote. Quanto que tá?
só vai aumentando. Deixa eu pegar meu pão aqui, gente, ó. Ver a data dele. 14/7, mês que vem, né? Né? Gente, esse pão aqui, ó, pra quem quer comer um pãozinho integral, é o melhor. A fatia dele é bem grossinha, ele é muito gostoso. A Nutri que me indicou, e assim, eu amo. Aí vou levar um pacote pra mim. Essa mamãe já comprou uma de... Ela é boa, né? A menina gosta de bisnaguinha, tá levando um pacote. Pãozinho de cachorro quente, a gente vai fazer final de semana. Muito tempo que eu não como cachorro quente. E a gente gosta tanto, é gostoso, né? Comer no final de semana um trenzinho diferente. Aqui não tem preço dele, não. Gente, vou começar a pegar as misturas. De cara, vi uma oferta aqui de empanadinho de frango, ó. R$13,98 só, gente. Normalmente é R$20,00. Levar dois? Levar dois, gente, que isso aqui salve. As crianças gostam muito. Né, filha? Yeah. Dois pacotes. Peguei aqui, gente, um pacotinho de moelinha. Tá saindo a R$5,98. Eu amo moelinha com molho, fica muito bom. Aí vou levar pra mim. Só eu que como lá em casa. Mas eu chamei a mãe e meu pai pra almoçar comigo, tá tudo certo, né? Pegar aqui também, gente, filézinho sassami. Vou levar o Aurora, tá saindo a R$15,98. Vou levar quatro bandejinhas, porque eu uso muito filézinho sassami, gente, pra tudo, né? Franguinho desfiado, bife de frango, estrogonofe, fricassê. Né, filha? Vou levar quatro. Legal que não pode faltar, né, gente? Ovo, levar três cartelas. Comprinhas finalizadas, gente. Vamos pro caixa, vamos ver quanto que ficou a brincadeira de hoje. Só ficou faltando um pão, né, amor? O pão é no BH, gente, que a gente pega. Flowers, nothing's growing where your heart is fire, but baby... Minha gente, tô aqui com os ovos no colo. A gente passou aqui pra deixar a Radassa no balé, que ela tem aula de balé. E aí eu e o esposo vai lá no BH pegar o pão das crianças, que eu pego lá uma caixa fechada, né? E pegar a salsicha pra fazer hot dog. Porque lá dá pra pegar, como lá tem açougue, aí dá pra pegar a quantidade certa que eu quero, que eu não quero comprar um pacotão, né? Ali como é atacadão, só tem aqueles pacotes grandão. Ou aquelas pequenininhas que o preço é mais caro, por ela ser aquela hot dog diferente, sabe? Que é aquela grossinha. Enfim, aí eu vou pegar pão, vou pegar salsicha. E aí a gente volta, pega a Daça aqui e vamos pra casa, gente. Aí em casa eu gravo tudo pra vocês que eu comprei. Eu senti que deu um aumento das coisas. Mas é assim, né, gente? Todo mês um aumento diferente, né? Nossa, hoje tava muito difícil de gravar vlog, gente. O moço tava numa falação e a música tava alta hoje. Normalmente fica uma música ambiente, não. Hoje tava uma música alta. Aí vocês acreditam que quando eu acabei de passar a compra, o locutor foi pra dentro do carro? Vocês acreditam nisso, gente? O locutor, o moço que fica falando, foi pra dentro do carro descansar. Por que ele não descansou na hora que eu tava fazendo vlog, gente?
Ah, meu Deus do céu. Mas brincadeiras à parte, já já eu mostro pra vocês quanto que ficou, tá bom? Sangue de Jesus tem poder, gente. Sangue dele, só dele, né, amor? O trem tá feio. Hã? Tá bom. Baratinho, né? Graça. Chegamos em casa, já posicionei as nossas compras aqui. Foi uma compra bem grande, porque teve que repor tudo mesmo, gente. Esse mês a dispensa esvaziou, assim, geral, viu? Tanto no bruto, quanto nas outras coisas. Então, vou mostrar pra vocês aqui primeiro essa parte de bruto e de lanches, né? Depois, produto de limpeza e, por último, as misturas que estão lá na pia, tá? Então, a maioria das coisas eu comprei no Martiminas. A única coisa que eu peguei no BH foi o pão, que é a caixa de pão que eu compro, o alho, porque o alho no Martiminas estava muito pequenininho. Peguei salsicha também, lá no BH. E, mas o que, que eu peguei lá, amor? Não, amigo, o quê? Foi o pão, a salsicha. E alho. Alho e pão de sal, pão francês, que a gente foi tomar café agora à tarde, tá bom? Então é isso, vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou começar por aqui, que é o bruto mais pesado, depois a gente vem pros miúdos aqui, tá? Então aqui atrás, gente, ó, foram 3 cartelas de ovos com 30. Vocês sabem que eu consumo muito ovo e agora, gente, a família toda tá consumindo. Maria Clara, esposo, come ovo todo dia no café da manhã também. Então a gente gasta bastante ovo aqui em casa. Então eu comprei aqui 3 pentes de 30. Aí aqui tem salgadinho pras crianças, que a Daça pediu. Comprei também uma caixa de leite fechado. Aí eu sempre gosto de comprar aquela que tem, né, aquela que tem a tampinha, gente. Só que tava dando R$7 de diferença de uma caixa pra outra. Aí não vale a pena, né? Aí eu acabei comprando esse aqui mesmo, que tava saindo bem mais em conta. Eu já usei essa marca, não mudo o gosto do leite não, gente. Então, peguei essa marca Ita aqui mesmo, uma caixa de leite fechada, tá? Aí aqui é biscoitinho, a Radassa até abriu e pegou um aqui. Biscoitinho Pit Stop. Esse que tava num preço bem bom hoje. Tava saindo por 6 e pouquinho, vem com 10. Então, valeu super a pena, da Marilã. Aí aqui, eu peguei a caixa fechada de pão do BH. Que aí, aqui em casa, gente, elas amam pão de forma. E o do BH, porque ele é super macio e não fica duro, é uma beleza. E ele sai mais em conta, né? Então eu já pego a caixa fechada, vem 8 pacotes nessa caixa. Que aí dá quase pro mês todo, tá? Porque elas vão revezando entre o pão, entre bolo, entre biscoitinho, né? Tapioca. Vai revezando os lanchinhos, tanto no café da manhã, quanto o lanche da tarde, tá? Aí peguei também pão pra fazer cachorro quente aqui no final de semana. Meu pão integral, que eu consumo, né? Aí peguei milho de pipoca, igual falei com vocês, gente, essa marca aqui me surpreendeu. Ela é muito baratinha, mas as coisas dela são muito boas, tá? Eu ainda não vi dela feijão, não vi esses outros brutos, mas eu já vi canjica, amendoim, fubá. Eu já comprei dessa marca esses outros ingredientes aí e, assim, tudo muito bom. O milho de pipoca é maravilhoso, gente, ele estoura tudo, sabe aquele milho de pipoca bom? Eu gostei demais da conta, tá? Aí aqui embaixo, gente, tá a farofa. Eles mudaram a embalagem da Pachá, né? Mas a farofa deles é muito gostosa. E essa daqui tem sabor bacon. Então ela deve ser muito saborosa. Aí eu peguei um pacote pra gente experimentar, tá? Aí aqui embaixo, gente, tem a farinha de trigo. Como eu falei com vocês, essa Útil sai bem mais em conta que as outras marcas. E assim, não vejo diferença. O bolo fica fofinho, a mesma coisa. Pão, dá super certo, não muda, gente. Então, eu sempre trago mais em conta mesmo, tá? Aí esse mês foram 2 pacotes de farinha. E aqui embaixo da farinha, a gente, tá o arroz. Que eu continuo pegando o Ciagro, porque ele é muito bom. Realmente ele fica soltinho, rende bastante, né? E o preço dele é meio que tabelado lá junto com os outros. Então, acabei pegando ele, tá? Devolver essas coisinhas pra cá. Aí aqui eu peguei, né, 1 quilo de sal. Feijão foram 2 quilos. Eu trouxe da Pachá esse mês. Essa marca é muito boa, acredito eu que o feijão também será bom. Aí eu peguei 2 pacotes do Pachá. Aqui tem 1 pacote de açúcar, de 5 quilos. Açúcar tava tudo no mesmo preço, né, gente? Aí eu peguei esse aqui mesmo, tá? Aí aqui tem fermento pra bolo, caldo, tablete de caldo de carne, que eu gosto quando eu vou fazer sopa e tal, eu gosto de colocar, dá um sabor bem gostoso. Aí aqui tem macarrão espaguete. Essa marca, eu sempre falo com vocês que ela é muito barata, né? Essa aqui, ó, Don Sapori. E ela é da Camil, tá, gente? Mas ela é muito em conta. Esse macarrão tava saindo a R$1,99 hoje. Muito barato mesmo. E ela é muito gostosa, então eu sempre trago, tá? Aí aqui peguei fermento pra pão, sempre gosto de ter. Suquinho Clyde sem açúcar. Aí aqui eu peguei 2 refrigerantes zero, esse tropical, pros finais de semana. 1 sachê de maionese. Eu gosto de comprar o sachê, que é a embalagem econômica, que pra casa dá certinho,
porque eu gosto de fazer saladas, lanches final de semana. Então, assim, ó, rende bastante, tá, gente? Óleo foram 2 litros. Peguei também vinagre de álcool, que eu uso pra limpeza, pra higienizar frango também, tá? Ketchup foi 1 vidrinho de ketchup. Molho de tomate foram 8. Sigo comprando essa marca. Se vocês encontrarem no mercado aí na casa de vocês, pode comprar, gente. Ele é muito bom, ele é espesso, sabe? Bem vermelhinho, saboroso. Não é aquele molho que é super azedo, sabe? Ele é encorpado mesmo e ele não tem adição de açúcar, tá? Então ele é maravilhoso. E o preço, né, gente? 99 centavos. Então sigo comprando ele ainda, tá bom? Então comprei 8. Aí milho verde eu comprei 3. O preço tava muito bom. Eu até queria trazer mais, mas eu tô com 4 ali ainda, gente. Então, senão fica velho na dispensa, né? Então acabei pegando só 3 mesmo, tá? Creme de leite foram 6 que eu trouxe, tá? Eu trouxe do Quatá. O creme de leite hoje lá tava mais ou menos todos no mesmo preço, assim, sabe? Então eu trouxe o Quatá, que eu tenho o costume de usar, ele é bem grossinho, bem bom. Então trouxe ele. Leite condensado, sigo trazendo da Damares também. Ele é muito bom, a consistência dele é maravilhosa. E o preço dele sempre é bom, né, gente? Então eu trouxe 2, tá? Aí aqui começam as partes de lanchinho, mas tem algumas coisas aqui de bruto também, que tá misturadinho, tá, gente? Aqui atrás estão os biscoitos das biscoiteiras aqui em casa, né? Então eu trouxe 2 pacotes do creme cracker, que a Daça ama comer com requeijão pela manhã, antes de ir pro colégio. E trouxe Mãezena, eu trouxe 6 pacotes, que é a Maria ama comer, né, gente? Aquela bolacha amassada. Então eu sempre gosto de ter aqui em casa pro leite, pro lanche das crianças. E é pro mês todo, né? Então, assim, é muito biscoito, mas é pra 30 dias, né, gente? Então acaba que acaba no mês mesmo, não tem jeito. Aí peguei também um pacotinho de Magic Toast, essa aqui é pra mim, fazer lanchinho. Um pacote aqui do meu biscoito de arroz, que eu gosto de ter também. Bisnaguinha pras crianças, peguei essa daqui que tava num preço ótimo hoje. Achocolatado, eu sempre trago 3 corações. Café, gente, eu trouxe o forte mesmo. Eu até ia trazer, gente, aquele café gourmet da 3 corações. Ele tava saindo a quase 20 reais, 19 alguma coisa. Mas, gente, 180 gramas ou 200 gramas, né, amor? Era 200 gramas, não era o café? Aquele de 20 reais. É, 250, gente. Aí eu acabei trazendo esse aqui mesmo, que tava mais em conta, mas eu ainda quero comprar, porque vocês falaram que ele é muito bom pra quem toma café sem açúcar, né? Mas eu não me importo, gente, de tomar esses aqui. Eu já acostumei com o gosto, viu? É, aí eu trouxe do fino grão mesmo, que hoje tava saindo mais em conta, tá? Aí peguei achocolatado pras crianças, 2 que elas pediram, tá aqui. Daça pegou lá pra elas. Aí aqui tem o wafer, elas amam essa bolachinha aqui. Aí eu trouxe 3 pacotinhos. Aqui, 2 pacotes de batata palha. Essa marca, ó, é a mesma do macarrão, tá vendo? E essa batata palha é deliciosa e é uma das mais em conta também. Aí trouxe aqui rosquinha de coco. A Daça ama essa rosquinha. Essa aqui é a de coco mesmo, porque mês passado eu peguei de leite, gente, não vi. E elas não gostaram muito, tem que ser a de coco. Aí aqui tem macarrão, gente, peguei a mesma marca, tá vendo, ó? Peguei o parafuso, não tinha o penne dela, aí eu peguei a Santa Amália mesmo. Eu quero fazer macarrão cremoso, que as crianças estão me pedindo esse macarrão já tem um tempo. Aí eu vou ver se esse final de semana eu faço. Porque essas coisas mais calóricas eu deixo pro final de semana, né, gente? Porque se não faz durante semana e final de semana, aí a dieta vai pra onde, né, minha filha? Vai pro beleléu. Então a gente deixa pra fazer fim de semana. Aí aqui peguei 4 miojinhos, eu sempre trago, né, gente, 4. Porque é só pra matar a vontade mesmo, é pouquinho, pra elas e pro esposo, que eles que gostam disso, eu não gosto não. Aí eu faço e eles comem, mata a vontade, comem um pouquinho só, né, um pouquinho só também, não vai levedar a massa, não vai fazer tão mal. Aí comprei requeijão, margarina, peguei também uma massa de pastel, tô com vontade de comer massa de pastel, tem tempo que eu não como. Aí eu comprei uma pra fazer. Aí aqui tem calabresa, que é pra fazer o macarrão cremoso das crianças, né? Peguei também, gente, leite fermentado, danoninho de chocolate. De feira, eu não fiz feira, porque assim, a feira não tava boa hoje. Aí lá no Martiminas eu peguei só abóbora, tá? Só a abóbora que tava bem amarelinha, ó, aí eu quis pegar. Agora, a banana e o tomate, eu peguei no mercadinho perto de casa. O tomate tava saindo a R$6,99 o quilo e a banana 4 e alguma coisa, gente. Aí eu peguei 2 pencas de banana e um pouquinho de tomate aqui pra fazer salada. O alho eu peguei lá no BH, que vocês viram o preço, né? Santo Deus da misericórdia, o alho tá valendo ouro. Mas enfim, gente, aí de comidinhas mesmo, foi isso daqui que eu comprei pra repor a dispensa, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, higiene pessoal, produto de limpeza, que quase não teve nada. Aí vocês vão me perguntar por quê, gente, porque tem.
Eu sou muito econômica nos produtos de limpeza porque eu faço misturinha caseira. Então eu quase não compro produtos de limpeza, viu? Não há necessidade. A casa fica super limpa, extremamente cheirosa, sem precisar de gastar horrores com produto de limpeza, tá, gente? Vocês sabem que eu sou econômica mesmo, né? Aí aqui eu peguei 2 pacotes de absorvente, 1 pacote de papel toalha, 1 pacote de lenço umedecido, 1 pasta de dente, porque ainda tem 2 ali no armário. Aí peguei cotonete, aqui aparelho de barbear pro esposo, sabonete da Maria Clara. Pra nós, eu não comprei sabonete, porque eu fui ministrar numa igreja e eu ganhei de presente, gente, uma caixinha de sabonete da Natura, da Boticário. Ou é Boticário ou é Natura. E aí veio 5 sabonetes, então não precisa de comprar. Aí comprei esse kit aqui de shampoo e condicionador pras crianças. Gente, o cabelo delas ficou tão perfeito com esse shampoo. Ele é baratinho, mas o cabelo delas agradeceu, viu? Aí eu comprei de novo pra elas, tá? E aí comprei também o Omo, né? Que agora eu voltei a usar o Omo, gente, porque realmente você usa pouquinho, a roupa fica muito limpa. E aí eu ainda tinha um pouquinho aqui, minha lata tá na metade. Aí eu comprei o pequeno de 800 gramas, tá bom? Aí aqui peguei desodorante. Aí eu continuo comprando esse aqui que eu experimentei. Lembra que o esposo comprou? Gente, amei, viu? Para as meninas que me perguntaram se era bom para comprar pro esposo, podem comprar, porque assim, ele é cheiroso e realmente funciona, viu? Muito, muito bom. Aí pra mim, eu tô com ali, eu recebi da princípio, né, um desodorante. Só que eu sempre gosto de comprar um, porque eu gasto muito desodorante, gente, que eu passo antes de ir pra academia, quando eu volto à academia e tomo banho, eu uso. Aí à noite, depois do banho, eu tomo de novo, então, coloco de novo, então eu uso bastante desodorante. Aí eu peguei esse daqui, ó, que tava bem baratinho. Não conheço essa marca, vou sentir o cheiro, e aí eu falo com vocês aí no decorrer dos vlogs se é bom ou se não é, tá bom? Aí eu peguei um. Aí detergente, gente, foram 4 da Limpol, peguei 4 aqui do verde de limão, pra desengordurar louça, gente, esse de limão é perfeito. Uma água sanitária, aqui foi o chinelo do esposo, né? E aqui um pacote de papel higiênico, tá bom? Então, de produto de limpeza e higiene pessoal, foi só isso daqui. Amaciante não comprei? Porque tenho. É, limpa a casa, desinfetante? Tenho. Pato? Ainda tenho. Então, por isso que eu não comprei, tá bom? Agora eu vou mostrar pra vocês as misturas. Vamos para as misturas. Pra quem tá chegando aqui e é novato, vai falar, Fran, mas você não compra carne de boi? Gente, carne vermelha eu compro no açougue, tá? Eu pego fresquinha. Então, por exemplo, eu quero fazer uma carne moída, eu subo ali no açougue e compro, porque é pertinho de casa, eu não gosto de comprar carne vermelha pra congelar. Então, pra congelar é só frango. E eu consumo mais é frango mesmo, tá, gente? Que eu gosto, viu? Eu gosto de frango. Carne vermelha, pra mim, é uma carne muito forte, não me faz muito bem, tem dias. Então, assim, carne vermelha que eu consumo aqui é a carne moída, que é o acém moído, um bife e uma carne pra cozinhar, sabe? Ah, quando eu vou em churrasco, gente, eu nem gosto da carne vermelha. Eu não sou muito fã, as crianças também não gostam. O único que gosta mesmo de carne vermelha é que é o esposo. Então, um dia que ele tá com vontade, ele vai lá, compra e eu faço pra família toda e pronto, tá? Então, vou mostrar pra vocês o que, que eu peguei aqui, ó. Eu peguei coxinha da asa. Eu amo, as crianças são apaixonadas por essa coxinha. Eu faço na air fry com batata, fica muito gostoso. Então, eu peguei 3 pacotes aqui de coxinha da asa. Aí, esse tequitos aqui tava em conta hoje, né, gente? Vocês viram? 13 e pouquinho. Então, eu acabei pegando 2 pacotes, porque isso aqui salva no dia a dia. Às vezes, naquele dia corrido, ou final de semana, quer fazer um lanchinho. Às vezes, eu faço batata frita, nuggets, para as crianças comerem assim de final de semana, né, gente? Então, eu peguei 2 pacotes, que tava na promoção, tá? Peito de frango, gente, filézinho sassami. Peguei 4, eu amo. É igual eu falei com vocês, o frango, assim, é muito versátil. Dá para fazer muitas receitas, dá para fazer torta, estrogonofe, fricassê. Ele desfiadinho, dá pra fazer o bife grelhado, ou o bife à parmegiana, ou o bife à milanesa. Então, assim, dá pra variar o cardápio, viu? Então, eu peguei 4 embalagens de peito de frango. Pão de queijo, eu sempre compro esse aqui, ele é muito gostoso. E, gente, hoje ele tava saindo por R$6,90. Muito barato, né? Aí, eu comprei 2 pacotes de pão de queijo, tá? Peguei também salsicha lá no BH, que é pra fazer cachorro-quente no final de semana. Peguei 1 quilo, deu R$10,72. Aí peguei também moelinha, eu falei com vocês, o esposo não gosta muito não, sabe, gente? Mas eu gosto muito de moelinha, principalmente com angu, gente, ai, eu amo. Então eu peguei 1 pacotinho, viu? E aqui tem bife de hambúrguer, que as meninas estavam me pedindo, gente, esse bife de hambúrguer aqui. Eu sei que não é saudável, mas é pouquinho, ó. Aqui tem o quê? Tem 6 ou 8? 6 ou 8 aqui, gente. Então assim, uma fritada que eu faço na airfry já deu, sabe? Elas gostam de comer isso, assim, de vez em quando que eu compro.
Tem muito tempo que eu não compro. Aí toda vez que eu vou no mercado, elas perguntam. Aí dessa vez eu acabei comprando, tá? Que aí eu coloco no pão e elas amam um ovinho junto. Elas são apaixonadas, gente. E aí de misturinha foi isso daqui que eu comprei. Não reparem que a gente tomou café, loucinha do café tá ali. Agora eu vou mostrar pra vocês o valor total que ficou das nossas compras mensais deste mês, tá bom? A primeira notinha, gente, é a do Martin Minas, tá? Que é essa notinha aqui, ó, grandinha. Que foi a maioria das coisas, igual eu falei com vocês, eu peguei lá, tá? Então, ó, o total de itens deu 138 itens. E o valor total foi de R$809,50 lá no Martin Minas, tá? E lá no BH, gente, ficou no valor de, ó, R$ 86,00. Então, a compra ficou em 880... Quanto que deu aqui mesmo, gente? Já esqueci. 810, né? 810 com 86. Então, 896 foi o valor total dessas compras desse mês. Bom, gente, então essas foram as compras desse mês, né? Algumas coisas eu consegui pegar aí na promoção, que valeu bem a pena. Outras subiu um pouquinho de preço, mas, gente, foi uma compra bem grande. Eu achei que até compensou o valor, ficou bem bom, assim, pelo tanto de coisa que eu comprei, né? Tá certo que eu quase não comprei nenhum produto de limpeza, né, gente? Mas é igual eu falei com vocês, gente, eu economizo muito fazendo misturinha caseira. Porque eu faço multiuso, eu faço o limpa vidros, eu faço a misturinha de lavar o banheiro. No chão, eu também faço misturinha. Então, eu economizo demais, gente, demais. Eu quase não compro produto de limpeza. E a casa fica limpa, porque vocês me seguem aqui, sabem que a casa fica limpinha, tudo brilhando, tudo cheirosinho, né, com as misturinhas caseiras. Então, a gente acaba economizando de um lado pra poder, né, fazer outras coisas, gente. Tem que ser assim, né? Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo de compras mensais. Deixa aqui nos comentários o que, que você achou, que eu vou ficar muito feliz, né? Do valor, das compras, se é parecido com as coisinhas que você compra aí na sua casa, que eu quero saber, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!